Espelho Negro. Este é o nome da revista lançada ontem à noite no Teatro Clara Nunes, em Diadema. Ela vai mostrar a contribuição dos negros na formação sociocultural do país. O Carlos Carlos conferiu o lançamento da Espelho Negro. Nós temos um movimento aqui na cidade há mais de 20 anos. A diversidade é grande da cultura negra aqui na cidade. Porém, a gente não tem registro. Era necessário fazer uma revista como ferramenta de registro, resgate histórico, ver o presente e apontar para o futuro a questão racial. É mais uma oportunidade de voz, né? Não só por ser negro, né, mas de todo artista que tem um trabalho até então marginalizado ainda, né? Não dá mais, né, para a gente não só numa revista, ou mesmo em toda a mídia, televisiva e tudo mais, continuar escutando o que a gente escuta todos os dias. 66 páginas, 21 revistas, um esforço coletivo do poder público, da sociedade civil, dos movimentos sociais. E em principal, de uma equipe técnica de jovens. Espelho pode ser e é um excelente material paradidático por essa possibilidade que dá, que as pessoas percebam que o negro no Brasil não é alguém que faz parte de uma história passada, mas é um ser, um ator político presente na sociedade hoje. Eu acho que uma grande expressão dessa revista é que ela representa essa coletividade, né, de todo o movimento, com uma diversidade, o próprio movimento tem uma diversidade enorme, né? Diadema é uma cidade que ao longo da sua história vem acumulando toda uma cultura negra. E aí nós percebemos o seguinte, que chegou a hora de juntar tudo isso e começar a contar essa história, né? Ao criar uma revista como essa, uma ferramenta como essa aqui, a gente pretende, na verdade, estar enfrentando, né, o racismo. Enquanto houver essas questões, a nossa amiga é para fazer o contrário. É para inverter a mídia que existe, a mídia fechada, e abrir espaço para que a gente possa, cada vez mais, a população negra estar se identificando, transformando e combatendo o racismo. Essa parceria é uma das ações que o sindicato, mais uma vez, promove, que é levar a cultura, levar a informação, despertar a consciência crítica da sociedade para um assunto muito polêmico, que é a questão racial, principalmente a discriminação racial no Brasil. E a parceria com uma revista que vai traduzir, representar, contar a história de uma classe, tem tudo a ver com a cara dos sindicatos metalúrgicos do ABC. Aplausos para nós todos! E claro que eu estou nessa também.